Gente, quero dar uma dica de filme para vocês. Um filme inglês maravilhoso que eu adorei. O filme se chama A Última Carta de Amor. É um filme que se passa em dois tempos, na década de 60 e na década atual. Na década de 60 está a origem dessas cartas de amor que uma jornalista encontra quando vai fazer uma reportagem, uma matéria. O que que acontece? Ela fica tão envolvida com aquilo e ela quer descobrir quem são esses personagens envolvidos na carta. E a vida amorosa dela está péssima também. Então tem toda assim uma motivação de encontrar um verdadeiro amor. Na década de 60, você vai ver ambientes maravilhosos. A protagonista está parecendo a Jacqueline Kennedy, com aquelas roupas lindas, chapéus, olha, é muito bonito. E na década atual, a gente sente aquela coisa das relações amorosas muito mais difíceis e tudo com emojis, internet, enfim. É um filme muito bonito, um filme que traz assim uma mensagem linda do amor. E eu recomendo para vocês A Última Carta de Amor na Netflix.